Vocês já foram muitas coisas um do outro. Colegas de trabalho, amigos, companheiros, namorados, noivos. Juntos, vocês venceram grandes obstáculos que dificultavam a caminhada, mas com a fé, venceram e hoje estão aqui, concretizando assim a vontade de Deus. Farei o impossível para te fazer feliz e juntos criaremos uma linda família. Te amo. Gente, que coisa linda! Vocês estarão dizendo ao mundo: este é o meu esposo, esta é a minha esposa. Michele, é de livre e espontânea vontade que você aceita o Samuel como seu companheiro em matrimônio? Sim, mil vezes sim. Samuel, é de livre e espontânea vontade que você aceita a Michele como sua companheira em matrimônio? Sim!